amigos, estamos de volta com mais uma aula sobre criação de ovinos. Nessa aula eu vou falar sobre o ganho de peso, o nascimento até a primeira cobertura. Vou dar um exemplo aqui, uma fêmea que nasceu com 3 kg de peso vivo, tá? E vai ser coberta com 30 kg de peso vivo. E eu quero que ela seja coberta com 10 meses. Então, ela vai ser coberta em... O tempo do nascimento até a cobertura são 300 dias. Então, ela nasceu com 3 quilos e eu quero que ela emprenhe com 30 quilos de peso vivo. Estou considerando uma fêmea da raça sanguinês, tá? Então, se ela nasceu com 3 quilos e ela vai emprenhar com 30 quilos, ela tem que ganhar 27 quilos em 300 dias, que são 10 meses. Então, esse animal vai ter que ter um ganho médio diário do nascimento até a primeira cobertura de 90 gramas por dia. Isso se consegue com um bom manejo de pastagem, uma pastagem de boa qualidade, uma boa suplementação mineral. E é importante você fazer um flushing reprodutivo antes da estação de monta, que eu vou falar mais na frente. Então, ganho médio diário do nascimento até a primeira cobertura. Uma fêmea santinês que nasceu com 3 quilos, vai emprenhar com 30 quilos aos 10 meses, ela tem que ganhar em torno de 90 a 100 gramas de peso por dia. Pessoal, eu quero encurtar a primeira cobertura, fazer a primeira cobertura com 8 meses, com 7 meses. Então, aumente o ganho de peso. Aumente o ganho de peso, suplementando, fornecendo ração. Você vai aumentar o ganho médio diário de 90 para 150 gramas e você vai reduzir a idade à primeira cobertura. Ou forneça uma pastagem de melhor qualidade. Nutrição. Nutrição é fundamental para você reduzir a idade à primeira cobertura. Essa foi mais uma dica.